galerinha, são 1h30 da madrugada, né? Levantei, muita chuva aqui no Recife. Muita chuva mesmo, galera. Tô com medo, né? Vocês sabem a minha barreira. E eu, antes eu fui dormir, deixei isso aqui ali. Olha pra ele. Agora eu vou fazer um cafezinho pra mim e vou lavar esses pratos. Não vou conseguir dormir mais. Por causa da chuva que tá acontecendo aqui.